Sonic. Gostei do lacinho vermelho na cintura. Ah, por que que tá você e o Betinho no mesmo uniforme? E agora tem dois. Agora tem dois Sonic, olha. Olha como é que tá bugado essa porra. Ah, para porra. Tu foi correndo lá e botou o mesmo. Mas isso aí é o quê? Tem que comprar o passe de batalha pra ganhar isso aí? Não, completei. Não, eu completei, mas não comprei, pá. Eu não comprei o passe. Ah, não, quero não. Deixa assim. Deixa vir o próximo passe de batalha que eu. Como é que. É mesmo? Não, mas eu nunca comprei também não. Eu comprei que eu digo assim, você vai jogando e vai ganhando o CP, né? E vai juntando. Eu já tô com dinheiro suficiente para comprar. Tô com um CP suficiente para comprar. Não, não, não. Esquece esse bagulho de oi, mano. A gente tá em Sarif Bay. A gente tá em Sarif Bay. Vamos lá pra cidade alagada? Vocês estão na cidade alagada? Vamos lá tentar pegar. O que é, cara? Derrubei ele. Matei. Tá aí na tua frente, Betinho. O Sonic matou. Ah, então vai um de cada vez, calma aí. Então vai onde vai o Sonic primeiro. Aí o Sonic aceita e vem até a gente e convida a gente. Segura, Betinho.
Agora, Sonic, vem aqui onde a gente tá, Sonic, agora. Eu vou soltar um coquetel molotov aqui. Aí, vai, manda o convite aí. O cara deve estar doidinho sem saber o que que tá acontecendo. Agora vamos fazer caça de esquadrão? É muito set, né, mano? Ai, caralho. E o cara foi, deve estar puto pra caralho. Ah, esse da maleta. Já matei, já. Aqui longe, né? Tá todo mundo andando correndo. Vou pegar uma XP, né? Fala logo. Ó, tem play aqui na frente, hein? Tem barulho de sniper. Nossa, foi lá pegar o cara pela mão. É porque já tá na hora de morrer já. Cadê o som? A gente tá fazendo trenzinho da alegria aqui, cadê tu, Sonic? Peri, né? Eu acho que tem play aqui. Primeiro que não é aqui, é embaixo. É lá do outro lado. É. É do outro lado, não é subindo o morro não. Dá a volta. É evitar pegar esses boot aí, caralho. Ah, brincadeira, mano. Sério? Deve ter sido um... Tá com defeito? Tá com defeito, caralho? Bora. Agora enfia o dedo no call e rasga. Aí, helicóptero, helicóptero, helicóptero aqui. Vai, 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 vai.
Ah, o tempo tá passando, caralho. Bora, tá pesado, ô Betinho. Porra. Vamos direto no aeroporto, cara. Vamos soltar todo mundo de PQD e arrebentar todo mundo? Não, estão na torre, com certeza. Olha lá o tiro comendo na torre lá. Olha lá. Olha lá. Ó. Tem um em cima. Tem um em cima e um embaixo, ó. Pode acertar a gente também. Helicóptero. Não, tô lá. São três. É, chegamos mais perto. Estou de helicóptero também. Cara, já tem cara aqui já. Hã? Já tá aqui. Ah, já me pegou. O cara já pulou em cima de mim aqui. Ah, os caras estão com arma boa, mano. Os caras estão com arma com skin, caralho, já. Todos escaralhados. Que já tá tomando tiro pra caralho. Ah. Atira. Tal de querido tá aí, ó, falando no chat aí, ó. Deve tá perto de tu aí, só. Os caras vão rushar, tá vindo? Não é três não, tá? Não é três não, eles estão vindo pra cima. Olha aí, correndo. Tem mais um, Sonic. Sebas foi lá pro outro lado do mapa pra poder pegar de cover. O Sebas foi lá pro outro lado, o Sebas foi lá pro outro lado pra salvar o helicóptero e deixou todo mundo na pista.
contra 3, não. Foi o boot que te derrubou, Betinho. É, deixa ele. Deixa ele. Não, não, Betinho, faz isso não.